vídeo, beleza? Gabriel trazendo mais vídeos para o canal. Bom, galera, no vídeo de hoje eu tô aqui com o celular do Matheus ali atrás, passou reto. Dá salve! Salve! Tô aqui com o Júlio. Então, galera, tô gravando aqui na escola, vai ser um vlog aqui na escola. Então eu vou ter que falar alto! Filmar lá dentro da sala. Olha isso, mano. Olha isso. É tretinha, né? Tamo aqui com salgadinho pra nós comer. Não dá um dedo. Olha lá, olha lá. Não dá um dedo. Gustavinho. Parada aí, tu tá batendo no voo? Porra, já vai descer lá. A gente mexe, né? Mas depois a gente aponta. Ô, Vitor! Ô, Vitor! Nossa, mano, os caras só me dão a vaca. Nossa, depois de... Você viu, a pessoa vai recapitular. Depois de 10 anos ela fala salve. Quem tem um iPhone pode, né? iPhone 7 aí, tá falando? Seu toba. Quando o cara é morto. Tá achando um dia? Eu vou matar. Uai, ele tá me agredindo. Desgraça. Gente, aqui eu disse que você tá com vergonha de aparecer. Mas eu não quero que ela apareça. Entendeu? Nossa, é dog mal. Tem que ser dog mal. Olha, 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 olha. Olha, agressão contra a menina. O que você declara? Dá oi, Magali. Vardy tá batendo em um menor. Tá batendo em um menor. Desgraça. Qual jogo que mais joga? Pegou, vai ter que usar, tô nem aí. Magali, que bate nas criancinhas, ó. Olha, essa escola só tem briga. Vai... Ô, Magali! Tá funcionando agora. Não. Dá salve, Magali. Desgraça. Mano, olha o tamanho desse moleque, parça. Tô. Ó o Vitor, mó viado. Ô Vitor, dá salve. Aqui ó, parece idiota. Dá salve. Salve. Garoto propaganda, filho. Vai tirar. Eu não sei o que fazer. Nossa, tá escuro. Nada pra fazer, você tá num canto comendo meu. Nossa, moleque, você é debaixo da mesa. Tem três nerds sentados aqui. Três nerds. Como que não? Quarta nerd. Quinta nerd. As costas, igual as costinhas. Uma vergonha, parece que eu quero dar com. Eu não tenho mais a gente com a minha. Ô, Matheus, tá? Deixa eu mijar, o rapaz. Aquele é meu. Olha. Tudo pinchado, ó. Tô caindo. Nossa, velho. Ah, vou mandar todos esses vídeos. Só vamos. Cortado o vídeo. Gabriel, não! Nós é foda, né? O quê? Apareci, mano, na moral. Mano, eu vou ter que cortar um monte de parte no vídeo, velho, na moral. O moleque já tá falando palavrão. Olha lá, chegou, chegou. Samuel tá brigando com o Igor. Ali, olha isso!
Thayla só tá me olhando aqui, né, Thayla? Só tá me olhando, né? Não. Então a gente tá na aula vaga ali, ó. Aula vaga não, aula vaga não. É que na aula de arte a gente só bagunça, porque nós é foda, tá ligado? A Thayla bate todo mundo aqui na sala. Ai, ai, ai. Nós somos... Só um nerd aqui, ó. Opa, vou. Tô aqui no meu lugarzinho, né? Eu tô aqui com a Vitória. Ah, nossa, salve. Nossa, salve. Dá logo, amigo. Salve. Aí. Tem mais um. Parece que a gente tá de alavara, velho. Na moral. Desculpa se o vídeo aí tivesse sentido, né? A professora falando. Invadindo aqui porque eu quero, porque eu posso tudo que eu quero. Então, só tá. Ah, se inscreve no meu canal. Iludida. Só porque tá com 900 de inscritos, virou iludida. Ai, gente, tô tão feliz. É, se inscreve lá, ó. Já. Dá mais de 910 inscritos pra ela. Hã? Só sei que ele vai pagar. É, Lunar. Ô, lixo! Duro! Salve! Ah, não, não gosto. Amo demais essa vida, mas só tenho que me superar. O problema é que as gatas piram nesse meu jeito louco de amar. Só falo que elas querem ouvir. Tô com várias namoradas, elas brisam no pretinho. Faz dias que não volto pra casa. Pega a receita, filho. A fama de...